Se a pessoa tomar um ponto de vista, eu nunca vou dar esmola na rua. Ou tomar outro ponto de vista. Ah, nunca vai fazer falta para mim, então todos me pedindo eu vou dar esmola. Nenhum deles estão sendo místicos. Qual que é o místico? Deus age com o meu ser. Na hora vem a intuição, vai instalar quem precisa fazer. Mesma situação. Esse aqui, ele dá o dinheiro nisso aqui que está. Mesma situação, outra pessoa aparece ali. Então, assim, não tem vontade, hoje não tem. Não é a ação pré-concebida. Nosso dilema é agora mesmo, é agora que nós temos para viver. Não vem daqui a pouquinho. Nós estamos deixando a percepção de ser a ação divina aqui e agora, não erramos nunca. Quando é que nós erramos? Entre aspas. Quando nós perdemos essa percepção e aí nos isolamos do todo, outra vez. Mas o ser integrado ao todo, que é o nosso objetivo, ele não erra. Mesmo que, para os olhos de todo mundo, seja um erro aqui. A gente vai comentar melhor sobre isso depois. Eu queria começar hoje a aplicação aqui da cura espiritual. Vamos fazer uma espécie de um parênteses em cada final de encontro para dar princípios como se fossem nos formar taticistas. Aquela pessoa que vai ficar de plantão assim, em termos de consciência, é o vigiai de orar sempre, mas sempre comodismo de eu vou ficar indo nos encontros. Mas aquele comodismo que de pode ligar qualquer aparência aí que eu sei como lidar com ela. Esse é o objetivo. Alguém aqui ouviu falar num caso de astronauta que estava em perigo no espaço ou não? Quem que fez a aplicação do princípio? Cadê as mãos levantadas aí? É? Percebeu? Quem que fez a aplicação do princípio? Eu fiz. Não, mas eu fiz, mas eu escutei uma coisa estranha em casa. Olha, a resposta é que eu falei, então eu falava perdido no espaço, escutei assim. Ixi, que coitado, né? Não, mas depois eu... Adiós, astronauta. É. Então, nós vamos começar a separar agora, aqui, vamos fazer aqui a aplicação dos princípios, sem nos preocuparmos com aquele negócio de fracasso ou sucesso, tá? Vamos primeiro aprender como é que faz. Quer dizer, não é bem bom aprender, já foi explicado, vamos colocar em prática isso aqui. Tem objetivo, a não ser o principal que é aprender, tá? Como lidar com isso. Então nós temos que cair, toda coisa que fala em aprendizado, tem que cair em forma didática de explanar, né? Então eu vou procurar colocar essa parte sem contra dizer essa maravilha que é uma fluir natural, uma mensagem pura, certo? Porque também não adianta nós termos uma maravilha, uma mensagem pura impressa, e tremer a cada aparência que aparece para a gente, sem ter elementos para tratar dela, ou com ela. Certo? Então, primeiro ponto de um praticismo. Não temos que curar ninguém. Então, o primeiro ponto que eu queria ressaltar é a palavra autotratamento. É sempre autotratamento. Quando que isso é feito? No contato diário, do dia a dia, nos negócios? Se possível, sim, mas obrigatoriamente nas horas destinadas à percepção ou meditação. É evidente que se nós estamos num negócio, uma atividade comercial, cada um tem a sua profissão, e deve aplicar o princípio ali, ótimo, mas é mais difícil, percebe? Você está envolvida em turbilhão de acontecimentos lá, ela é levada para aquilo que ela é obrigada a participar, né? Mesma coisa, vamos supor, eu estou assinando uma duplicata. Não posso estar pensando, eu e Deus somos um naquela hora, estou assinando duplicata aqui. Pagar uma conta no banco, coisa assim. Então, nesse momento, nós vamos entrar na vida comum que a gente entrávamos antes. Onde vai ser a diferença? No período destinado para dedicar a isso. Isso é radicalismo total. A base qual que é? Só existe Deus aqui. Não tem essa sala com pessoas humanas aqui. Nós estamos pensando que tem. Então nós vamos fazer um autotratamento. Tá? Então nós vamos separar. Primeira parte, então, é essa questão, né? É sempre autotratamento. Nunca nós vamos curar alguém. É sempre autotratamento. Vamos ver agora no que consiste isso. Então, um exemplo aqui. Nós vamos separar aquilo que nós pensávamos que era uma coisa só, nós vamos desmembrar em três coisas, para ficar didático. Primeira coisa, qual que é?
a realidade absoluta de que só existe a perfeição divina. Isso é um fato imutável. Então, onde nós estamos agora, jurem as aparências que encontrarem, que não é isso, aqui está reinando unicamente a mente de Deus, mantendo tudo isso aqui em uma harmonia plena. É isso que está acontecendo aqui. E isso aqui que está acontecendo aqui se estende para todo o universo. Então, o que está acontecendo? Deus está sendo esse universo e mantém ele mesmo. Ou mantém a si próprio. Deus está se mantendo como esse universo que nós estamos. Esse é o primeiro ponto que eu queria levantar. Ponto básico, né? Por que é ponto fundamental esse? Primeiro, você encontraria as aparências. Tá? Como nós sabemos que o real é o que não vemos, humanamente, e que o que vemos são meras aparências, então nós só temos aí duas coisas. Temos uma realidade perfeita, mantida aqui e agora. Existe uma irrealidade, chamada mundo aparente, que nós estamos enxergando. Então, recapitulando, temos uma essência perfeita aqui e, segundo ponto, temos um segundo parâmetro, seria uma irrealidade visível, cheia de imperfeição. Então, essas duas coisas nós estamos com ela por enquanto. Agora nós vamos colocar um terceiro, didaticamente, né? Tá? Por isso que eu quero separar da outra parte lá. Depois eu vou repetir tudo isso aqui para deixar bem claro. Estou colocando só os elementos por enquanto. Nós vamos colocar um novo elemento chamado hipnotismo universal. Tá? Analisar. Onde que ele entra? Quando a pessoa escuta ou lê que tudo já está perfeito, o passo seguinte, ele bate o olho na aparência e vê o contrário. Então a mente que devia trabalhar com o problema em si, ele deixou o problema em si de lado e viu a mente numa aparência. Eu quero dizer o seguinte, a aparência do mundo não é o nosso problema. Todo mundo está querendo consertá-la. Está pensando que é o problema está nela. Né? Mas não é ela o foco da nossa atenção. Nós estamos diante dela. Certo? Mas não é ela que nós vamos jogar a nossa atenção. Existem duas maneiras de encarar a cura espiritual. Duas maneiras básicas. Existem maneiras diversas, né? Vou citar as duas fundamentais, todas as demais, se enquadram por aí. A primeira é o seguinte, nós olhamos o mundo visível, como a gente está enxergando essa passada das pessoas, vemos essa aparência, olhando para ela, nós fechamos os olhos, negamos as informações todas, colhidas pela mente carnal, e só conscientizamos Deus existindo. Então essa é o que nós chamamos de cura espiritual, pela contemplação direta da realidade. Então, a pessoa, por exemplo, viu a cena, não está perfeita como ela gostaria que fosse, ela fecha os olhos e fala, isso não é real, Deus está aqui, a perfeição dele. Essa perfeição é total. E ela vai, com a mente presa apenas nisso, deixando o nada sumir por si. Certo? Esse é um tipo. O outro tipo é o tipo usado pelo Goldsmith, que é um caminho intermediário de tratamento, que é colocar entre a perfeição existente e a aparência, colocar o ponto realmente problemático, que são crenças universais que as pessoas confundem com a aparência. Tá? Então, vou dar um exemplo. Exatamente, separar a aparência do hipnotismo, ou da crença. Muitos iam confundindo a aparência com a crença. Percebe? Então, a pessoa vem ali, ela mostra para mim, por exemplo, uma fisionomia que está com febre amarela, por exemplo. Então, aquela aparência de febre amarela, ela está aqui, por exemplo. Agora, a crença de que aquela pessoa está com febre amarela, não está naquela aparência ali. Está na sugestão hipnótica a respeito daquela aparência, percebe? Eu compreendi muito bem. Existe um quadro, existe um quadro visível, vamos dizer que essa folha fosse um quadro visível, e aqui tem uma pessoa, né?
e eu olho para essa pessoa. A pessoa, neste quadro, é a aparência. Tá? Agora, o conceito que eu faço dela não está nessa aparência, está aqui na minha consciência humana. Percebe? Porque qual que é a importância disso? É aquilo que eu estava dizendo de início. A gente faz alto tratamento, a gente não muda a aparência. Então, não tem importância se ficou ponto aí meio... Não sei se, por exemplo, as pessoas pretas, por exemplo, são muito discriminadas. Ou seja, a pessoa preta, por exemplo. Ah. Então, às vezes a pessoa vê, por exemplo, um preto cair na rua. Ah. Então ela fala assim, tá vendo? Tá bêbado. Ah. Quer dizer, é um conceito exatamente que ela fez dentro dela. O conceito não está no quadro. Não está no quadro. Exatamente. O conceito não está no quadro. Esse é o ponto.